Bom, 9h30, começamos a última etapa aqui na área de astronomia. Depois, se tiver céu, né, vamos lá para fora. E hoje, a gente... Você faz o corte aqui, por favor? Só o corte para esse...
horários de São Paulo. Tá? Eu acho que o grande, meu grande barato é, fazer com que um número cada vez maior de pessoas olhe para cima. Né? Grande parte das pessoas gosta de olhar para baixo. E eu quero que todo mundo olhe para o alto. Né? Que todo mundo comece a gostar e curtir a sua maneira, olhar o céu. Bom, por isso que eu às vezes uso essa frase que é atribuída ao Erasmus Darwin, que é o avô do famoso naturalista, do Charles Darwin, que é as estrelas são as flores do céu. Né? Eu acho que é uma coisa poética e, ao mesmo tempo, diz muito respeito a uma forma, né, da gente olhar o céu. Bom, eu, como talvez 98,98% das pessoas que trabalham com ensino e divulgação de astronomia, eu também sempre tento dissuadir as pessoas a comprarem instrumentos. Porque você já nasceu com alguns originais de fábrica, seus olhos, suas mãos, né? E começar olhando o céu a partir desse processo de contemplação é muito mais interessante do que você simplesmente adquirir alguma coisa para não saber exatamente o que fazer com ela. Quando as pessoas me perguntam que telescópio eu compro, eu geralmente digo para a pessoa o seguinte: você vai a uma loja de automóveis e pergunta qual é o automóvel que eu compro? Ou me dá um automóvel baratinho, porque eu quero um automóvel baratinho? Não, você fica pensando, para que eu quero um automóvel? Né? Quanto que eu tenho para comprar, claro, mas para que eu quero esse automóvel? Eu quero para andar, eu quero para viajar, eu quero só para andar na cidade. Se for só para andar na cidade, você pode comprar um tipo de automóvel. Né? Se for para viajar, não, eu gosto muito de viajar. Não, eu gosto muito de ir para fazer trilha, por exemplo, com um carro. Então, eu compro um outro tipo de automóvel, se eu tiver dinheiro para isso, compro um outro tipo de automóvel. Em astronomia também é assim. Né? Se a pessoa quer comprar um telescópio, ela tem que saber por que ela quer um telescópio, para que ela quer um telescópio. Um telescópio para fazer fotografia astronômica é de um tipo. Um telescópio só para fazer observações, né? Contemplação de objetos celestes, pode ser um telescópio de muito maior abertura, ou seja, com um espelho com um diâmetro muito maior, não é? Sem que ele tenha um conjunto de precisões, um conjunto, uma necessidade de precisão como de um telescópio que vai fazer, por exemplo, fotografias, com o qual você vai fazer fotografias de galáxias ou de objetos de céu de profundidade. Então, a seleção do instrumento depende das suas necessidades. E não há um instrumento genérico. Claro que você pode comprar instrumento genérico, simples. Né? Uma luneta de 60 milímetros, por exemplo, é um instrumento genérico que funciona super bem. Mas você quer isso? Né? Então, para que você entenda qual tipo de instrumento comprar, você tem que entender antes dos instrumentos, ter um pouco de conhecimento sobre o céu. Porque senão, você simplesmente vai usar um instrumento para captar radiações de algum lugar. Também você pode fazer isso. Quer dizer, o meu interesse, e tem muitos profissionais fazem isso, o interesse dele não é observar o céu. O interesse dele é captar dados, captar informações. É um outro tipo de aproximação, completamente diferente da aproximação de quem vai contemplar o céu. Ou seja, vai lá para olhar, para curtir, para aprender, por exemplo, como se localizar, aprender as constelações. Então, você tem que entender qual é o seu barato com relação ao céu. E aí sim, na escolha de um instrumento, a recomendação que a gente faz é sempre da pessoa comprar um binóculo. Por quê? Porque o binóculo é um instrumento portátil. É um instrumento de multiuso, ou seja, você pode desenvolver até o interesse por observar pássaros, por exemplo. Né? Então você precisa de um binóculo, né? Você pode observar objetos celestes, né?
e também pode fazer outras observações espúrias que, enfim, dependem do seu, da sua área de interesse, né? Ou do volume de interesse de alguém, objeto da sua investigação, vamos chamar assim, né? Então, o binóculo tem uma função variada para quem quer fazer observações do céu, né? Lembrando sempre que aqui a gente está partindo do princípio que olhar o céu para nós, dentro desse contexto, é ter uma atividade contemplativa. Quer dizer, não é uma atividade no meio de uma rave, né? Não dá para você... A gente antigamente participava de alguns eventos, feiras, por exemplo, né? De aventura. Porque o céu é uma aventura, você está se aventurando por um lugar, né, por uma área nova, por uma coisa nova, né? E muitas vezes o pessoal de aventura é bastante adrenalinado. E aí o cara chega e fala assim, pô, você quer que eu sente e fique olhando, simplesmente olhando para cima, né? E, então tem que entender que a atividade de contemplação do céu é uma atividade de paciência, né? Você hoje quer olhar o céu, mas está nublado. Amanhã você quer olhar o céu, mas está nublado. Depois de amanhã você quer olhar o céu? Está chovendo. Depois de amanhã você quer olhar o céu, mas não pode, porque você está trabalhando e o céu está super estrelado. Você monta o seu instrumento e aí tem partículas no chão chamadas humidoides. E os humidoides sobem, se condensam, assim que eles sentem 3 pés no chão fininhos, né? Os humidoides se concentram, né? Sobem e se transformam em nuvens. É muito comum isso daí. É um fenômeno, o fenômeno do humidoide é muito comum, descrito na literatura, né? Então, assim, aí você montou tudo, foi observar e fechou e começou a chover. Você tem que desmontar tudo, tirar tudo, e isso é na razão direta do peso do instrumento, né? E também na razão quadrática, né? da presença ou não de pessoas para te ajudarem para... levar, carregar um instrumento. Então existem leis que se misturam às vezes com as leis gerais de Murphy, né? Então olhar o céu é uma atividade de paciência, é uma atividade que exige que você tenha vontade, né? O instrumento básico de observação do céu é esse. Quer dizer, apesar de a gente saber hoje em dia que existem várias possibilidades de inclusão, inclusive de pessoas com deficiência muito séria ou completa da visão, né? A gente sabe que o olho desempenha uma função importantíssima na observação do céu, né? É ele que capta uma parte muito insignificante de todas as radiações que vêm para nós, né? Ele capta uma faixa, uma janela insignificante de radiações, mas essa janela insignificante é importantíssima, né? O funcionamento do olho não é o nosso objeto de investigação, mas basta saber que já há muito tempo pessoas já eram interessadas em como o olho funciona e há descrições, essas sim, né, verdadeiras na literatura, né, sobre pesquisadores, por exemplo, perto do ano 1000, fazendo desenhos e até mesmo antes disso, mas aqui perto do ano 1000, já fazendo desenhos do olho, já fazendo investigações de como o olho humano funcionava e é bem interessante utilizar essas informações. Um segundo instrumento para observação do céu, quase que indispensável, eu diria, é a mão, ou as mãos, né? E nesse caso, eu diria que a gente tem aí uma série de possibilidades de utilização da mão para fazer medidas angulares no céu, né? Por quê? Porque muitas vezes você pode dispor ou não dispor de um laser verde desse. Se você dispõe de um laser verde, você aponta para a pessoa, olha, está ali, né? Mas se você não dispõe, na hora, não está com um deles, você pode dizer assim, olha, o objeto que eu estou vendo está mais ou menos a 20 graus do outro, né? Está vendo aquela estrela brilhante? Mais ou menos a 20 graus tem uma outra estrelinha ou uma manchinha. Então você pode olhar, né, usando a mão. Sempre lembrando que para fazer essas medidas angulares, você deve esticar o braço, né? Espalmar a mão, ou utilizar a mão fechada, ou 2, 3 dedos, mas sempre com o braço esticado, né?
Porque essa proporção razoável do tamanho da mão, dos dedos, do braço, etc., ela só vale se você tiver com o braço esticado, claro. Ela vai variar de acordo com a distância em relação ao seu olho. Fecha um dos olhos e faz essas medições. Isso ajuda muito, né? Eu trabalhei muito tempo com jovens, com alunos, levando os alunos para fora de São Paulo para fazermos observações do céu estrelado em lugares onde a poluição luminosa, a poluição atmosférica é menor. Então, é uma técnica que funciona muito bem. E eu tenho certeza que... Bom, isso aqui é uma imagem retirada da internet, então basta você inserir algumas informações como medidas angulares, mão, e ao pedir imagens disso, aparecerá indiscutivelmente uma imagem de uma moça pelada, né? Porque qualquer palavra que você coloca nas máquinas de busca sempre aparece uma moça seminua ou nua, né, que tenha relações, digamos, com aquilo que você escreveu. Não necessariamente com você, mas com aquilo que você colocou no Google, né? Então, invariavelmente, isso aparecerá. Não ceda à tentação e continue a sua investigação procurando sites onde você encontrará essas medidas angulares. Mas as medidas angulares básicas são... eu vou dizer uma coisa para as meninas. Normalmente, não aparecem fotos de meninos... nus ou seminus. Infelizmente, existe um sexismo na internet. Quer dizer, infelizmente para uns, felizmente para outros, enfim. Uma das medidas que podem ser feitas, então, que é essa medida de 20 graus, né, com o olho fechado entre o dedo mínimo e o dedo polegar, né? Essa daqui de 15 graus, que vocês podem fazer em praticamente todos os lugares, menos na Itália, né, ela é bastante ofensiva lá. Essa de 10 graus, então é o punho, né? Você pode usar o punho e ele vai medir aproximadamente 10 graus e 5 graus mais ou menos o dedo, 2 graus mais ou menos o seu polegar, o tamanho inteiro da base até a ponta do polegar, e esse 1 grau aqui é um pouco chutado porque o dedo mínimo tem tem variações bastante significativas. Claro que na medida em que você vai diminuindo os valores dos ângulos, você vai dificultando essas medidas, porque de fato há variações substantivas quando você chega em valores menores. Bem, há outros instrumentos que sempre ajudam muito na observação noturna, com instrumentos ou sem instrumentos, né? Uma coisa que ajuda muito são as lanternas vermelhas. Não essas, naturalmente, nem aquelas do filme Lanternas Vermelhas, um clássico da década de 90. Uma lanterna comum como essa, por exemplo, recoberta de papel celofane, daquele plástico celofane, vermelho, né, já funciona muito bem. Por que vermelho, Valmir? Pode ser de outra cor? Pode ser de outra cor. Mas, normalmente, se você estiver operando, principalmente com material fotográfico, cada vez mais raro a gente trabalhar com material fotográfico, né? Essa faixa dos comprimentos de onda, né, o material fotográfico é menos sensível a ela. E, para o seu olho, funciona também muito bem essa atenuação da luz branca. Só não utilize luz branca, porque ao colocar a luz sobre uma carta, um mapa do céu, uma carta celeste, um planisfério, como ontem o Léo estava mostrando, ao fazer isso, sua pupila vai se fechar, né? E aí você vai ficar uns 5, 10 minutos até ver, principalmente se for um objeto de céu de profundidade, uma nebulosa, um aglomerado, você vai demorar um tempão para recuperar a sensibilidade e observar detalhadamente aquilo que você estava vendo. Então, isso daqui que parece uma bobagem e tal, é uma importante dica para quem deseja fazer observações do céu. Bom, o resto é ir para o céu noturno e observar o céu sempre, né? Eu vou utilizar aqui um software que não é um software livre, mas que depois a gente pode conversar sobre ele. Na verdade, isso é uma tradução de uma versão do Starry Night, né? Essa versão aqui, ela foi feita em português, não existem atualizações, e por ser uma versão bastante antiga, né, a gente
pode muitas vezes utilizá-la não comercialmente para que um número maior de pessoas veja o céu. Mas essa versão do Observatório Astronômico funciona a par e passo do Stellarium, por exemplo. Eu só vou utilizá-la porque eu utilizo mais rápido essa versão do que qualquer outra. Daqui a pouquinho nós chegamos a ela. Bom, um dos objetos, digamos, mais fáceis de serem encontrados é o Cruzeiro do Sul. O Cruzeiro do Sul já tem alguns objetos, inclusive de céu de profundidade, que valem muito a pena serem observados com binóculo. Você consegue encontrar com binóculo, particularmente um deles, que é um aglomerado aberto, a gente vai ver, que é a Caixinha de Joias. Ontem vocês viram uma foto, né, da Caixinha de Joias, hoje a gente vai ver muito aproximadamente a localização desse objeto e também mais ou menos a imagem que ele tem quando você olha para ele com binóculo. Com um telescópio ele é extraordinariamente bonito, né? Porque existem algumas estrelas com tonalidades diferentes. Então tem uma estrela relativamente alaranjada, avermelhada, uma estrela um pouquinho mais branco-azulada, outra mais branca. Então a ideia da caixinha, a imagem Caixinha de Joias, né? Essa imagem mental, ela está associada ao fato de que cada uma dessas estrelas funcionam como se fossem joias mesmo, um rubi, um diamante, né, dentro de uma área do céu. De fato, quando você olha com um telescópio esse objeto, você percebe isso muito claramente. Mas só que o que acontece é o seguinte, na maior parte das vezes as pessoas olham para o Cruzeiro do Sul e dizem o seguinte, se o céu tiver estrelado, ela olha para cá e fala, puxa, será que esse é o cruzeiro? Aí ela olha para lá, olha, mais um cruzeiro ali. Olha para lá, mais um cruzeiro. Quer dizer, tem uma inflação, né, de cruzeiros no céu, o que é uma moeda que nem se usa mais, né, aqui, mas a pessoa não sabe localizar o verdadeiro Cruzeiro do Sul. Então, para localizar o verdadeiro Cruzeiro do Sul, tem algumas dicas. Eu vou dar essas dicas rapidamente, né? Primeira delas é o seguinte. As estrelas principais, existem outras, é claro, mas as estrelas principais do cruzeiro são cinco, né? Essa daqui de baixo, essa mais para cima, a outra para cá, essa outra e essa bem fraquinha. Essa estrela de baixo normalmente é chamada de estrela de Magalhães, é uma estrela bastante brilhante, né? Ou também é chamada de Alfa Crucis. Eu vou já mostrar para vocês que a gente utiliza as letras gregas, né, como uma classificação, também, apesar de grosseira, uma classificação de brilho das estrelas no interior de uma mesma constelação. Assim, quando vocês tiverem um mapa do céu, uma carta celeste, um programa desses daí, muitas vezes vocês vão encontrar alfa de tal constelação, ou alfa da outra constelação, alfa da outra constelação, né? Você sempre terá... Sempre não, mas habitualmente, principalmente nas principais constelações, é muito comum você encontrar uma estrela alfa, depois a segunda em brilho, beta, a terceira gama, delta e etc. No Cruzeiro do Sul você tem uma particularidade, que é o fato de as estrelas diminuírem de brilho no sentido horário, né? Então ela diminui de brilho no sentido dos ponteiros do relógio. Essa daqui brilha mais, essa um pouco menos, menos, bem menos e bem menos. Tá? Isso ocorre no sentido horário. É uma coisa raríssima, né? E então ele é uma chave de identificação do verdadeiro Cruzeiro do Sul, né? A estrela da base da cruz brilha mais, a outra brilha um pouco menos, menos, menos e menos ainda. Uma segunda chave de identificação é o seguinte: se você já tiver um pouquinho de treino na observação do céu, você vai ver que, apesar de brancas, as estrelas, de parecerem brancas para você, as estrelas têm sutilezas de cor, né? Sutilezas de tonalidade, vamos dizer assim, do branco, né? Então você vai ver uma estrela que é branca com uma tonalidade mais azulada ainda. Então você vai aprendendo a identificar os objetos, muitas vezes, pela própria luz, né? Pela própria cor que eles possuem. Então essa estrela aqui de cima, né? Ela é uma estrela levemente alaranjada. Por isso mesmo ela é chamada de rubídia, né? Por causa da tonalidade de rubi que ela poderia adquirir. Tá? Essa estrela aqui é uma estrela que é um pouquinho menos brilhante do que a estrela de Magalhães, chamada Mimosa. Eu sei, é verdade que algumas estrelas podem ter nome de vaca, né? Mas, né, é um nome, né? Mimosa é também
Mimosa porque é fofinha, bonitinha, tchuki-tchuki. Tem essa outra estrela aqui, da outra ponta, da parte menor do cruzeiro, né? Que é a estrela pálida, né? Então, estamos aqui. Essa é a mais brilhante, é a alfa do cruzeiro, beta do cruzeiro, gama do cruzeiro, delta do cruzeiro, e essa outra que esse imbecil está apontando o laser, é a épsilon do cruzeiro, que é uma estrela de fraquíssimo brilho, né? E que você, às vezes, não vê em qualquer lugar, em qualquer céu. Você vê nos lugares em que o céu realmente é estrelado, realmente céus escuros, né? Céus em que você pode ver a estrela claramente, tá? Então, alfa, beta, gama, delta e épsilon, né? A estrela de Magalhães, né? A estrela Mimosa, a Rubídia, a Pálida e a Intrometida. Essa daqui é a estrela que se intromete na configuração quase perfeita do Cruzeiro do Sul. Então, a presença da Intrometida, o fato das estrelas diminuírem em brilho no sentido horário, tá? E ter uma estrela levemente alaranjada aqui, são indícios de que esse é o verdadeiro Cruzeiro do Sul. Eles vão ficando mais fortes na medida em que essas chaves de identificação todas vão sendo percebidas. E há ainda um último recurso que você tem, que esse é um recurso que realmente funciona muito bem, né? Que é essas duas estrelas aqui estão alinhadas, né, com a estrela Rubídia. Praticamente alinhadas com a estrela Rubídia, tá? Então, essa daqui é uma estrela, são duas estrelas bem brilhantes. Essa é a alfa do Centauro, então é a alfa de uma outra constelação. E essa é a beta do Centauro, né, que é a estrela é a segunda estrela em brilho de uma outra constelação. Então, essas duas estrelas alinhadas chegam aqui em cima na estrela Rubídia, que é essa estrela, de fato, importante também nas chaves de identificação do Cruzeiro do Sul, tá? Então, com isso, a gente consegue identificar com tranquilidade o Cruzeiro do Sul. O brilho das estrelas vai diminuindo no sentido horário, né? A primeira, essas duas estrelas aqui estão alinhadas com a Rubídia. Essa é a alfa do Centauro. Também, às vezes, você vai encontrar como alfa Centauri, né? E a Crux também, como alfa do Cruzeiro, né? E você vê que bem pertinho do Cruzeiro do Sul tem uma falsa cruz, né, que fica, que na verdade é a parte principal da constelação da Vela, né, que é uma parte de uma constelação antiga que foi desdobrada em três constelações. Constelação era uma constelação chamada Navio antes, né, e hoje ela foi desdobrada em Vela, hoje que eu digo no século XX, né, ela foi desdobrada na constelação da Vela, né, na constelação da Carina, que é a carenagem do navio, e a popa do navio, Pupis, né? Então, essas três, digamos, áreas do navio, de um navio antigo, da Argus Naves, né, que leva Ulisses, etc., na sua aventura, né? Ela foi desdobrada, e isso daqui constitui um dos vários falsos cruzeiros que a gente pode identificar. Falso cruzeiro perigosamente perto do verdadeiro cruzeiro, né? Então, é muito comum que as pessoas façam essa confusão. Então, usando essas três básicas chaves de identificação, você encontra o Cruzeiro do Sul, né, de verdade. Tá? Bom, tem uma outra coisa, essa estrela aqui, esse conjunto de estrelas fica perto de uma outra estrela, que é o Canopus, né, que é o nome do barqueiro desse barco do Ulisses. Né? É o nome próprio dessa estrela, e Alfa da Carina, né, ou Alfa Carina, é o nome dessa estrela mais brilhante, usando essa chave de identificação. Como eu estava dizendo, essas estrelas, elas seguem os brilhos, né, a partir de representações das letras minúsculas do alfabeto grego. Bom, só que tem mais uma outra coisa importante para a gente lembrar. Os objetos celestes, não só as estrelas, estão a distâncias diferentes de nós, né? Então, essa também é uma coisa muito comum para quem está começando a olhar o céu. As pessoas olham e falam assim, puxa, aquela estrela é mais brilhante, logo ela está mais próxima de nós. Então, esse é um engano bastante frequente, né, que acontece. E o brilho das estrelas não tem a ver diretamente, necessariamente, com a sua distância. Você pode ter uma estrela pouco brilhante, né,
ela mesma ser pouco brilhante, mas está muito próxima de nós. E tem uma outra estrela que ela em si tem um brilho muito grande, ou como a gente fala em astronomia, uma luminosidade alta, né? E está muito distante daqui. Então, se ela tem um brilho próprio, essa luminosidade muito alta, mas está muito distante, e tem uma outra que tem uma luminosidade mais baixa, mas está muito próxima, esta que está mais próxima, esta que tem luminosidade menor, ela será mais brilhante, né? Se for tudo isso na faixa do visível, etc., ela estará mais brilhante para nós do que essa outra estrela, que originalmente é muito mais brilhante. Então, brilho das estrelas não tem necessariamente, diretamente, a ver com as distâncias. Estrelas a distâncias diferentes, né? São vistas todas na mesma, digamos, distância, como se todas tivessem sido grudadas na mesma parte interna, né, do céu, como se tivessem sido grudadas individualmente. Então a gente tem que levar isso em consideração. Daí, as constelações, as reuniões dessas estrelas vistas no céu, elas não são únicas. Essa é outra coisa que acontece muito frequentemente. As pessoas perguntam assim: escuta, descobriram aí uma nova constelação? Não, não tem, não é assim. As coisas não funcionam dessa maneira. As constelações são alinhamentos das estrelas, reuniões dessas estrelas, alinhamentos que são feitos com desenhos imaginários, e não tem só as 88 constelações, que são as constelações oficiais da União Astronômica Internacional, mas sim o mesmo suporte, o mesmo céu serve de suporte para várias culturas, para todas as culturas humanas diferentes olharem o céu. Tá? Eu já estou fazendo uma pequena propaganda, porque na sexta-feira, ou sábado, eu vou falar exatamente sobre isso. Vou falar sobre céu de culturas indígenas. Então, quando você vai estudar outras culturas, aquele céu que você vê, a constelação do Escorpião, a constelação de Sagitário, a constelação do Cruzeiro do Sul, ela se altera. Ela não se altera na sua configuração física, ela se altera na configuração cultural, vamos chamar assim, dessa reunião de estrelas. O tipo de critério que você usa, que cada cultura usa para reunir as estrelas, dá origem a figuras completamente diversas das figuras greco-romanas. E isso é um negócio muito legal, porque mostra como o céu é diverso. Ele não é só diverso por causa do tipo de investigação que você consegue fazer nele, mas ele é diverso porque você consegue vê-lo de acordo com as culturas das mais variadas, né? Bom, já falei que as estrelas não têm, de fato, o brilho que possuem necessariamente. Ou seja, você pode fazer como numa dobradura, você pode estruturar aquela mesma realidade de maneiras totalmente diferentes, né? Então, essa era a ideia. Uma outra coisa que vai aparecer, muitas vezes nos mapas celestes, nas cartas, independentemente de você fazer observação a olho nu ou fazer com o auxílio de um instrumento, são magnitudes. Eu não vou tratar em profundidade e nem com pouca superficialidade as magnitudes. Eu só vou dizer que elas existem, né, que vocês vão encontrar, e que elas fazem parte de uma tradição muito antiga, de uma tradição que vem lá do 3º século antes de Cristo, de um dos astrônomos que é considerado, pela própria história da astronomia, um dos nomes mais importantes e significativos em termos de produção de conhecimento na Grécia, né, que é o Hiparco de Niceia. O Hiparco foi um astrônomo que publicou muita coisa e fez observações extraordinárias, né? Ele estabeleceu uma escala de brilhos para as estrelas. Ontem o Léo já falou disso. As estrelas mais brilhantes eram consideradas de primeira grandeza. E aí, à medida que as estrelas iam diminuindo o brilho, ele foi agrupando essas estrelas em estrelas de segunda, terceira, quarta, quinta, sexta grandeza, que eram as estrelas no limite visual. Essa escala de brilhos foi utilizada por todos os astrônomos da antiguidade, né? No Ptolomeu você encontra... no Ptolomeu, no Cláudio Ptolomeu, num dos livros do Ptolomeu, que é o Almagesto, você encontra num dos capítulos você encontra uma reprodução
do número de estrelas que era conhecido por magnitude. Então ele vai... na época eram cerca de... A classificação, as tabelas, chegavam a cerca de 1.000 estrelas, 1.022 objetos no Ptolomeu, né? E aí ele divide segundo o critério estabelecido anteriormente por Hiparco. Vale lembrar só que o Cláudio Ptolomeu é do século I depois de Cristo, então isso dá para notar como essa classificação perdurou não só na antiguidade, mas permaneceu até os tempos modernos e perto do no século XIX, então foi feita uma divisão, digamos, mais matemática, né, dessas magnitudes, e aí a diferença entre uma magnitude e outra não é uma diferença de uma vez de brilho, não é que a estrela de magnitude 1 ou a magnitude 2 é uma vez menos brilhante do que a de 1, né? Usando o fluxo de luz que vem das estrelas, né, é possível estabelecer uma diferença.